Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos a mais essa noite. E, por favor, quem estiver com os celulares, vamos desligando, guardando, vamos já nos sintonizando a, a essa noite, essa palestra, a casa que foi cuidadosamente preparada pelo plano espiritual. Nós já estamos em tratamento, quando a gente adentra na casa, a gente já começa a ter o nosso tratamento o plano espiritual sabe o que a gente precisa. Então, quando a gente está aqui no salão, já estamos sendo atendidos. Tá? Então, vamos já nos sintonizando, né? elevando os nossos pensamentos, deixando um pouquinho de lado uh, as nossas uh, preocupações para ter o maior, uh, o maior proveito possível, tá certo? Nessa palestra. Uh, vamos aos nossos uh, recadinhos. Nós estamos com é, a campanha de arrecadação das cestas de produtos de higiene para as famílias do CAS. São 160 famílias que a gente atende todo mês e toda ajuda é muito bem-vinda. Quem puder contribuir com produtos de higiene é muito bem-vindo, quem puder contribuir financeiramente, cada cesta é, está em torno de R$ 37,00. E aí, tem o Pix do semeador. A recepção pode fornecer, ou então está aqui na tela também. E é, é um produto muito, muito útil para as famílias. Quem puder doar, a gente agradece muito. Nós também estamos com a campanha de voluntários para o CAS, que é esse centro de assistência que nós temos, que fica no bairro da Fazendinha, na Rua Lagoas. Quem puder dispor de um sábado por mês vai ajudar muito. Nós estamos precisando de voluntários para montar as cestas de alimentação para essas mesmas 160 famílias que todo mês a gente atende. E é um trabalho muito muito gratificante né? quando a gente está contribuindo, ajudando né? um pouco próximo. A gente está precisando de essa ajuda de voluntários. É, é, é aos sábados, das 8 às 11 horas, e tem revezamento de equipes. Por isso, assim, a gente tem todos os sábados, mas. O, o trabalho pode ser uma vez é, por mês, então toda ajuda é muito bem-vinda quem puder contribuir é, e trabalhar é só ir lá no caso e procurar pelo Ronaldo maiores informações também aqui na nossa recepção vamos então a nossa oração quem desejar pode fechar os olhos vamos nos concentrando respirando profundamente Vamos elevando os nossos pensamentos ao alto, visualizando a figura do nosso mestre Jesus, mestre de amor e de luz. Vamos pensando em toda a orientação que estamos buscando, ajuda para nós ou para algum familiar, para algum amigo. Vamos pedindo bênçãos e luz que agora nos envolve a todos. Com muita energia que nos revigora para mais essa noite de aprendizados. E assim, mais concentrados, vamos também envolvendo a nossa palestrante Roberta nessas energias de amor e de luz. Que assim seja. Graças a Deus. Gente, boa noite. Todo mundo me ouve bem? Então, mais uma vez, aqui é uma benção. Agradeço a presença de todos né? e agradeço à Casa pelo convite, pela oportunidade desse bate-papo. Espero, como sempre espero, que todo mundo saia daqui com interrogação. Né? Afinal de contas, o que move o mundo são as perguntas, não as respostas. Quando a gente está pronto para fazer a, as perguntas, no seu devido tempo as respostas vêm. Né? Então, hoje a gente mais uma vez traz aí uma lição do Emmanuel, que foi um espírito que nos prestou um serviço maravilhoso, fantástico, porque traz a, todo o cristianismo primitivo de Jesus, toda a doutrina espírita, para um linguajar atual e dentro de um contexto que a gente entende. Muitas vezes é difícil a gente conseguir compreender a mensagem de Jesus porque fazia parte de uma realidade diferente da nossa costumes, palavras, né? Então uh, esse espírito muito bondosamente amplia essas reflexões e traz para um cenário mais atual, mais próximo da nossa realidade, né? E como sempre ele gosta de trazer as reflexões em cima mesmo de citações do Evangelho, do livro Céu e Inferno. Dependendo do livro, ele tem uma referência. E é comum que ele cite as cartas de Paulo, que é o caso aqui. Então, a gente vai falar de um tema que se chama Benignidade, que está nesse livro, Palavras da Vida Eterna. Né? E o interessante é que a gente não para para pensar em cada questão que Jesus trouxe para a gente. Né? O que, que significa ser generoso? O que, que significa ter gratidão? O, que, o que, que significa ser um homem de bem e tentar trilhar o caminho do bem? Se a gente não se dá um tempo. Como né, é, deveríamos fazer, como é que a gente vai conseguir trazer Jesus para a nossa realidade? Porque nós fomos educados durante milênios para colocar né, a religião num pedestal e uma, uma verdade que se aceita por simplesmente. Mas para eu transformar a minha intimidade, porque quando eu falo de benignidade, eu preciso transformar a minha intimidade, eu estou falando de sentimento. Estou falando de como eu penso, como eu sinto, como eu interajo com as pessoas, com Deus, comigo. Então, quando a gente fala dessa transformação, não dá para ficar só no isso é verdade e sem parar para entender por que, que isso é verdade. A gente precisa entrar num processo, na nossa educação moral, de reflexão coisa que fomos muito pouco estimulados a fazer. E que desde a antiguidade se fazia, e em algum momento a gente se perdeu desse processo. Né? O que, é que a gente está fazendo aqui hoje, gente? Por isso que eu digo: a gente tem que sair daqui com interrogações. Porque a nossa consciência só vai se ampliar, a gente só vai sair de zonas de conforto e começar a enxergar diferente se a gente parar para pensar, refletir e ouvir. Porque é, que é importante estar em espaços como esse, fazendo essa troca que a gente faz hoje? E por que, que é importante essa miscigenação e essa mescla de palestrantes, cada um com o seu jeito de falar? Cada um com a sua percepção, com a sua visão, seu entendimento, as suas experiências? Por que, que essa troca ela é tão rica? E por que, que a gente anda tão fechado para essa troca? Será que isso também não tem a ver com benignidade? Benignidade não é estar aberto para o outro e para si mesmo? Se o meu grande desafio é trabalhar sentimento. E a grande religião que Jesus veio trazer é o amor, esse é o sentimento maior que deve nos mover. Como fazer isso sem se relacionar? Como? Amor já pressupõe troca. O processo de transformação íntimo ele é individual. Mas é um, um caminho que a gente trilha junto, de mão dadas com o outro. Por isso que a caridade, esse serviço ao próximo, ele é extremamente relevante. E, e moldar o nosso caráter para ser benigno é extremamente importante, como ser caridoso, bondoso, amoroso, sem, né, moldar o nosso caráter para ser uma pessoa benigna. Então acho que são essas as reflexões que a gente traz aqui. A citação que Emmanuel traz de Paulo é de uma carta que ele escreveu para os Efésios, né? Então Paulo foi esse ser lúcido que embora não tenha sido contemporâneo, tenha convivido tão de perto com Jesus, soube compreender com muita clareza a mensagem que ele deixou e entendeu a missão dele de fazer com que esse evangelho permanecesse vivo até hoje. A gente está aqui conversando por pessoas como Paulo e ele foi um pioneiro e foi uma pessoa extremamente importante nesse processo de disseminar, de levar essas reflexões de Jesus e dentro da realidade das pessoas daquela época. E a carta era o WhatsApp da época. Né? Era a maneira que, foi a maneira que ele encontrou para conseguir levar esclarecimentos e orientações para diversas comunidades, onde começava a se instalar pequenos núcleos para falar dos ensinamentos de Jesus e exercer a caridade. Então, para os Efésios, ele cita na carta: Sede uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus em Cristo vos perdoou. Então é interessante que, além do convite para ser benigno, já dizendo que o caminho para isso é a compaixão e o perdão, ele ainda colocou como Deus nos perdoou. tá trazendo a referência de Deus, que a gente tome ciência de quem é Deus e entenda a bondade, a amorosidade e a justiça, que é a lei máxima que a divindade nos traz, para saber trazer isso para nossa realidade. Então, um exemplo maior foi trazido por Jesus como representante de Deus para ensinar para a gente o caminho da nossa felicidade. E a gente ainda acha que o que Jesus trouxe era utopia ou algo distante da nossa realidade cotidiana. Não, é meu momento de reflexão para eu me, me carregar, carregar as minhas bateria, baterias e sair bem. Mas da porta para fora não tem nada a ver. E é aí onde a gente patina, e é aí onde a gente ainda se prende no ciclo do sofrimento. E faz do sofrimento uma necessidade de crescimento. Né? Então a gente tem que começar a trazer isso para nossa realidade. E as cartas de Paulo tinham esse propósito: orientar e trazer para a realidade. Perdoem-se. Sejam amorosos. Estabeleçam entre vocês uma relação de confiança. Porque uma relação de amor, um vínculo afetivo, passa pela confiança de saber que com aquela pessoa você pode dividir uma dúvida, uma angústia um momento que você se sente para baixo. E que o simples fato de desabafar já traz uma alívio enorme. E de saber que alguém te escutou já traz uma alívio enorme. Essa troca, onde cada um vai dando as suas experiências, a gente consegue enxergar outras alternativas. Ainda que enxergue em algumas coisas que a gente escutou algo que é, foi legal, mas talvez não se aplique no meu caso, mas a gente aprende porque dali vem intuições, dali vem insights, dali vem uma outra forma de pensar que faz a gente buscar outras alternativas. A gente sai de um ciclo vicioso de pensamento que se reflete muito no nosso comportamento. Como espírito que somos, repetimos erros a milênios e temos sempre a chance de recomeçar. Esse é o princípio básico para o entendimento da bondade de Deus. E o que que a gente faz nas nossas relações? A pedreja, aquele que erra e aquele que fraqueja. Essa é a premissa que Paulo veio trazer para gente. Perdoa como Deus vos perdoou. Olha a relação que esse Pai generoso e amoroso tem conosco, a bondade que Ele nos concede do recomeço, do amor, do amparo, ainda que sejamos tão imperfeitos e blasfememos contra Ele. E o que é que nós fazemos nas nossas relações? A mesma coisa, será? Então, essa é a reflexão que Emmanuel traz baseado nessa carta de Paulo. Já dei todos os spoilers. <laughs> né? Então, quando a gente fala de benignidade, a gente está falando de uma pessoa que é dotada de características boas. Vocês vão vendo que tudo isso já vai remeter a, a várias passagens do Evangelho. Quando fala do ser de perfeitos, a gente vai falar um pouquinho disso aqui hoje. Ser de perfeitos, quais são os caracteres do homem de bem. Porque a gente está falando que uma pessoa benigna é dotada de características boas. Né? É uma pessoa que é benevolente, que tem complacência, que tem condescendência. Então já entra a questão da compaixão, da misericórdia. Do entendimento de que o outro fraqueja e que eu fraquejo também. Que é importante perdoar e que nós também precisamos ser perdoados. Se é importante perdoar, é importante receber perdão. Estamos todos no mesmo barco. Ninguém está aqui porque é um ser supremo. Estamos aqui porque temos uma a missão de nos educarmos. Todos nós temos os nossas conquistas já, né? Os valores que a gente já angariou aí na nossa caminhada, mas temos ainda muito ponto para ser repensado, revisto, reavaliado. Pensamentos que precisam mudar, sentimentos que precisam ser lapidados, comportamento que precisa se adequar. E estar de acordo com essa lei de justiça de amor e caridade, né? Que a é a lei máxima divina. A gente reza muitas vezes ali o Pai Nosso sem entender ou parar para refletir a profundidade dessa oração que Jesus deixou. É um resuminho ali básico de muita da sua mensagem principal, né? E a gente diz que seja feita, Pai, a tua vontade. E a gente não para para refletir o que é que significa fazer a vontade de Deus. Deus não está pedindo para a gente Fazer porque é, é certo, porque é certo, sem refletir, convida a reflexão. Mas fazer a vontade de Deus é compreender as leis divinas que regulam a paz, o equilíbrio e a harmonia que a gente quer ter e que precisa ter para ser feliz. E quando a gente transgride essa lei, sofrimento vem. Por isso que o sofrimento é necessário, ainda se faz necessário para a gente, como instrumento de crescimento. Eu sempre costumo dizer, é, a dor é como a, o termômetro, ele acusa a febre. Aí, da gente se não existisse o termômetro, a gente sequer que descobriria que estava doente. Então, o sofrimento sinaliza e aponta um conflito, uma questão íntima a ser trabalhado, né? Algumas discordâncias, algumas discórdias que foram plantadas em algum momento no relacionamento com o outro, às vezes no relacionamento com Deus, e que a gente precisa prestar atenção com muito carinho, né? E isso tem a ver com essa construção da bondade em nós, da generosidade em nós, porque esse é o caminho para que a gente cure as nossas enfermidades íntimas e não mais a doença. A doença chega no corpo físico, é o reflexo de um espírito ainda desalinhado com o amor, com a lei de amor. Esse amor fraternal que nos une a todos como irmãos. Né? Então, no sentido religioso, as religiões, em geral, fala que a benignidade é algo que deve fazer parte de cada um de nós. Né? E aí coloca, é o mesmo que ser misericordioso, que ser bondoso, comportando-se com lealdade e fidelidade. Lealdade e fidelidade são duas questões que na nossa sociedade hoje anda muito esquecida. E uma pessoa que tenta ser leal e fiel muitas vezes é vista como trouxa. E o que é ser leal e ser fiel? Como é que a gente vai assumir um compromisso com a nossa educação moral e, portanto, no cumprimento da, das leis divinas, no atendimento do Evangelho de Jesus, que é uma referência extremamente importante para a gente nesse processo? Sem ser fiel. Quando eu reflito, entendo e creio, eu tenho que crer em todas as circunstâncias. Mas a gente ainda nega Jesus, como Pedro fez e tantos outros fizeram. Quando a gente está diante dos problemas, diante das dificuldades, diante das angústias, diante das mágoas, a gente nega Jesus. Cadê a nossa fidelidade? Cadê a nossa lealdade? E quando a gente titubeia e sai pela tangente, a gente entra em desarmonia, a gente gera conflito, a gente gera dor. Né? Então, a lealdade e a fidelidade faz parte do processo. E se eu coloco isso nas minhas relações, mesmo terrena. Eu estou cumprindo um papel muito importante na minha educação moral. Porque por que eu reencarno? Para eu começar a exercitar, num primeiro momento, na, na menor unidade social que é a família. E eu possa expandir isso depois para os núcleos sociais de convívio onde eu acabo circulando na minha encarnação. E aí, passo a passo, eu vou expandindo isso e levando essa experiência numa unidade menorzinha para uma maior. Olha a bondade divina. Ele não está dizendo para a gente, resolva tudo de uma vez só. Reencarna. Não tem o tal do véu do esquecimento. Vocês já pararam para pensar o que, é que representa esse véu do esquecimento? Olha, você não vai resolver 100% das suas coisas de uma vez só, não. Foca nesses 20%. Os outros 80, deixa lá no teu inconsciente, deixa lá guardadinho. Foca nesses 20%, já vai ser um grande passo. Ou, de repente, foca nos 5%. Depende do momento e da realidade de cada um de nós. Existe um planejamento reencarnatório muito bem definido. Ninguém está aqui a passeio nem à toa. Nem no, no país errado, nem na família errada, nem passando pelas situações erradas. A gente só não consegue olhar para tudo à nossa volta vendo a oportunidade de crescimento. Quando a gente reconhece isso e acredita na bondade divina e entende. Que ali tem uma grande oportunidade de auto superação a gente já começa a pensar e se comportar diferente. E entender que, enquanto eu não estiver nesse caminho do bem, enquanto eu não tiver esse caminho para ser uma pessoa benigna, vai ser difícil encontrar a paz, a harmonia, a felicidade que eu tanto almejo. Né? Então, por isso que ele fala que se relaciona com a bondade, com a misericórdia, com a lealdade, com a fidelidade. Então, benignidade está relacionado com o caráter do indivíduo. E aí, esse indivíduo torna-se bondoso, e o bondoso é a expressão em ação dessa benignidade. É quando eu boto essa benignidade em ação, eu passo a ser uma pessoa bondosa. Né? Então, dentro do. Quebrou um pouco diferente aqui, mas acho que dá para ler. Então, dentro do significado bíblico, quando eu falo em benignidade, eu estou falando em dedicação ao bem. O que, é que significa dedicar ao bem? Não desejar mal. Não acreditar que o mal é solução ou um caminho. E às vezes a gente, inadvertidamente, se a gente não se mantiver em oração e vigilância, não foi à toa que essa foi uma recomendação dada por Jesus e a gente repete aqui 500 vezes. Até porque a gente precisa se dizer isso mais de 500 vezes. A gente precisa se manter em oração e vigilância. Que a gente derrapa. O pensamento foge, a raiva vem, a gente dá vazão a esse sentimento que a gente deveria trabalhar e aí já foi. Cadê o, a, a, o serviço no bem? Porque no momento desse de raiva, às vezes a gente deseja mal. Ah, eu queria que aquela pessoa, eu não estou nem aí para ela. E a gente precisa vigiar os nossos pensamentos e ter cuidado também com o que sai da boca. Jesus já diz isso, tem passagem né, no Evangelho. Que é o que sai da boca, que macula ou não o indivíduo. Então, a dedicação ao bem, agir com bondade, que a gente já falou. Né? E aí, ó, há comprometimento. Quando a pessoa está nesse caminho da benignidade, ela se compromete com o bem, querendo o melhor para o próximo. As suas ações são guiadas pelo amor. E aí é interessante que, nessa reflexão que eu, eu, eu tirei de um artigo de um site espírita, ele fala, benignidade vem de um coração cheio de amor. Do amor de Deus. E Deus nos ama e auxilia, ainda que a gente não mereça. E por que, que a gente não faz o mesmo com o nosso próximo? Bem dentro da mensagem do Emmanuel nessa lição. Deus nos perdoa, nos auxilia, nos assiste, nos concede oportunidades de recomeço. Não é uma segunda oportunidade que ele nos dá, inúmeras. E como nós agimos com o nosso próximo? Então, por isso que eu achei essa, essa definição é, muito rica. Benignidade vem de um coração cheio do amor de Deus. É esse amor maior que a gente precisa buscar. O nosso amor ainda é mais tímido, ainda cabe nele espaço para ciúme. Inveja e uma série de coisas que não são adequadas de um amor cheio né? de Deus, como ele fala aqui. Né? Então é interessante porque tem um, um livro, Estudando o Evangelho com Bezerra de Menezes, no capítulo 36, que Bezerra fala: É preciso que o homem estenda ao irmão que lhe causou a dor moral vibrações de respeito, de desejo sincero de paz e serenidade. Para que os seus dias sejam abençoadas oportunidades de crescimento interior. Tem tudo a ver com o que a gente estava falando aqui até agora. Alguém blasfemou com você, você aspas, considera ali um inimigo, pedra no meu sapato. Como é que eu, eu reajo em relação a essa pessoa? Mesmo que eu não guarde muito rancor, será que eu não fico predisposta ao ponto de achar que tudo vem, que vem daquela pessoa vem de uma má intenção? Que não necessariamente existe. Mas é a minha percepção, porque eu crio ressalvas e resistências àquela pessoa. E a recomendação aqui é justamente o contrário. O que, é que significa, gente? Vamos trazer outra passagem de Jesus aqui. O que, é que significa dar a outra face? É virar saco de pancada, como muitos interpretam? Não. Não se trata disso. Se trata exatamente dessa recomendação que o Bezerra falou. Dar a outra face é responder ao mal que te fazem com bem. Se do outro está vindo ódio, raiva, rancor, não me importa, porque não me cabe e não me compete. O maior prejudicado é quem sente e não quem recebe a vibração de ódio e raiva. Por isso que eu não devo querer isso para mim. Porque eu, eu estou me envenenando quando faço isso. E eu adoeço quando eu faço isso. Então, que eu possa responder às situações e às adversidades com um bem. Buscando naquele momento se tiver difícil, inclusive o auxílio da prece olha o orar e vigiar de novo, né? Percebo que está difícil, que eu vou vacilar o espaço da oração, do recolhimento e de repente buscar um amigo, porque às vezes eu já vi pessoas falando assim para mim: "Mas e quando eu nem consigo orar? Mas nem se for decorado eu consigo orar". Sabe o Pai Nosso que a gente sabe de frente para trás, de trás para frente, nem esse sai na hora. Tira o foco do pensamento, da dor, do ódio, da raiva, do rancor. Busca algo que te tire desse espaço. Vai conversar, tomar um cafezinho com uma amiga e conversar. Eu estava falando isso a semana passada numa palestrinha que eu dei aqui. Vai tomar um cafezinho, alguém que te faça rir, alguém que te ouça, alguém que levante a tua moral, te faça ficar mais leve. Ou vai ver lá um, um filme que te faça rir. Vai dançar, vai fazer esporte. Uma leitura edificante um evangelho no lá, porque aí o evangelho no lá vai ser com outras pessoas, de repente com outras pessoas, sai mais fácil a oração. A gente tem recursos inúmeros, gente, o contato com a natureza. Tira aquele fim de semana, esquece o celular, sabe o dia de fim, fim de semana off digital e on interação. Vai para a natureza. Tudo que é obra da criação é cheio de beleza, é cheio de vibração e da dessa vibração desse amor de Deus. A gente tem recursos inúmeros de assistência. Esses momentos de recolhimento e reflexão, ler, não é entender intelectualmente, é refletir e entender o quanto aquilo muda a minha forma de pensar, o quanto aquilo abre para mim novas perspectivas e muitas vezes alivia a minha alma, que está pesada, porque eu, eu achava que não tinha saída e, de repente, eu descubro que tem. Então a pessoa benigna ela ama o bem, ela não guarda rancor e ela ajuda os outros. Né? Tem, tem tudo a ver com caracteres do homem de bem, não tem? Quem já leu essa passagem, né? Ele está bem resumidinho no capítulo Ser de Perfeitos do Evangelho segundo o Espiritismo, esse capítulo 17, está lá falando do, do homem de bem, né? E resumidamente a gente pode dizer que o homem de bem, né, O verdadeiro homem de bem é o que pratica a lei de justiça, de amor e de caridade. Em sua maior pureza. E aí, ó, interroga a sua consciência se perguntando se aquilo que vai fazer para o outro era algo que desejaria que o outro fizesse para si. Foi assim que Jesus ensinou para a gente. Se você não tiver dúvidas se deve ou não fazer algo, pergunte -se, se era algo que você gostaria de receber. Se coloque no lugar do outro. Até nisso né, a gente vê. A bondade e a justiça divina se manifestando quando nos concede círculos reencarnatórios. Porque a gente tem dificuldade, muitas vezes, de se colocar no lugar do outro, mas a reencarnação faz isso por, gente, por a gente. Nos traz papéis diferentes, circunstâncias diferentes, desafios novos, ou os mesmos desafios para a gente provar que, tá, que já pode dar novas respostas. Então, é uma oportunidade o ciclo reencarnatório da gente vivenciar papéis diferentes, estar em situações diferentes, para ver a vida de uma forma mais ampla, podendo ter mais compaixão, mais respeito, menos preconceito, menos violência. Né? E é interessante porque no próprio Evangelho ele fala: estude as suas próprias imperfeições e trabalhe incessantemente para combatê-las todos os esforços empregue para poder dizer no dia seguinte que alguma coisa traz em si de melhor do que na véspera quando a gente para para fazer essas reflexões e essas avaliações a gente de repente se observa mais e diz assim gente eu passei por um momento bem difícil agora mas não é que por muito menos eu já teria chutado o balde agora eu encontrei uma calma que eu nem sabia que tinha porque a gente é muito amparado a gente é muito assistido nessa hora que a gente se põe no caminho do bem e legitimamente se esforça para ser alguém melhor. Aí você vai me perguntar, então significa que eu só sou auxiliado nessa hora? Não. 100% do nosso tempo nós somos assistidos, auxiliados e amparados. A questão é, estamos abertos para receber? Esse movimento do exercício da caridade e do bem me coloca em sintonia. E eu me habilito a receber. Por isso que eu costumo dizer que dar, doar, é em primeiro lugar receber. Quando você se abre para oferecer algo para alguém, você se abre para receber. Então é, todo o convite de Jesus é para a gente se pôr em movimento, né? Ele disse que estaria perto da gente, sempre, que orássemos e estivesse inclusive reunidos em nome dele, ele ali estaria. Quanta assistência a gente vê, por exemplo, numa casa como essa, como ele bem colocou, já assistida, já amparada desde muito tempo antes da gente chegar aqui. E a gente não para para pensar nisso, nessas sintonias, nessas vibrações que a gente vai criando com a no nossa forma de pensar, de agir, com o esforço que a gente faz de superação. Esse Deus, como Jesus se colocou dessa forma diante da gente, ama a gente de forma incondicional. Porque sabe das nossas fraquezas, mas conhece, acima de tudo, algo que muitas vezes a gente não enxerga: o nosso potencial para amar. Para transformar todas essas mazelas, essas mágoas, esses ressentimentos em amor e ser alguém melhor. Então, quando a gente se põe nesse caminho do bem, da caridade, do amor ao próximo, começando por si mesmo, se perdoando, tendo compaixão e se reinventando a cada minuto, com muita humildade, com muita sinceridade, com muita simplicidade, a gente abre um caminho de troca com pessoas que estão no mesmo processo. E a gente consegue perceber de uma forma mais clara a assistência que a gente recebe, e essa assistência acaba sendo mais efetiva, porque a gente está aberta para que ela aconteça. Por isso que o bem é extremamente importante na construção da nossa felicidade. E essa é uma reflexão que a gente não faz. Por que, que o bem é importante para mim? De novo, a gente tem que trazer as passagens de Jesus para a nossa realidade para entender que tem a ver com o nosso cotidiano, sim. Tem parábolas de Jesus que falam sobre o valor do reino. O que é o reino? O que é o reino dos céus? É a conquista em nossa intimidade da felicidade e do amor. Quando eu estiver nesse campo vibratório, eu não vou precisar reencarnar em planetas como a Terra, onde ainda o mal e o sofrimento se fazem presentes. Eu já vou estar em mundos felizes, que é o que a gente chama aí de reino dos céus. Eu vou estar desfrutando desse banquete, que muitas vezes nas passagens de Jesus ele fala de um banquete, né, desse amor divino, que me põe em harmonia, que põe em estado de alegria e de plenitude. Então, a, a, dentro dessas passagens, ele fala que esse reino dos céus é igual né, a uma pérola que, ciente de que ela é preciosa, eu não meço esforços para ter o salário para adquirir aquela pérola. O que, que isso significa quando eu entendo o valor desta, que essa pérola é, do evangelho tem para mim, na minha transformação? E aí eu vou, sem medir esforços, focar e concentrar. Naquilo que eu preciso e posso fazer a minha própria transformação. O outro eu não mudo. O outro eu ajudo, eu, ass eu assisto, eu dou, estimulo ele, melhora a autoestima dele, motivo ele, mostrando com o meu exemplo que é possível. E vice-versa, né? Que às vezes quem está desmotivado somos nós. Mas eu só posso transformar a mim mesmo. Então que a gente tenha ciência disso. Para cobrar menos do outro. E de dizer isso: se você tiver que ser. Se comparar, fazer alguma comparação ou cobrar, cobre de você. Do outro, não. Porque você entra num campo que não lhe compete. Não lhe compete. E boa parte dos nossos conflitos de relacionamento e do nosso sofrimento vem por não entender disso. A gente gera expectativas, cobra, se frustra. Gera expectativas, cobra, se frustra. Então, é, tem uma passagem que é, lembra muito essa passagem de Jesus quando Jesus diz assim: "Dai a César o que é de César, dai a Deus o que é de Deus". A gente precisa começar a separar o que é da matéria e o que é do espírito. E entender onde é que estão as nossas prioridades. O da matéria é transitório, é um instrumento de crescimento. Mas não são as verdadeiras aquisições que a gente leva para onde a gente for. A gente desencarna e fica tudo aqui. Então não é algo que seja nosso. A gente tem uma sensação de posse e fala muitas vezes de, de boca cheia de algo que nos foi emprestado como instrumento de crescimento. Tanto é que a gente não leva. Então a gente tem que separar, o, a, dar a César o que é de César e dar a Deus o que é de Deus. Entender onde é que está o nosso, o nosso maior investimento. Quais são as conquistas que eu levo? Comigo onde eu estiver. Todo o bem que eu realizei, todo o amor e as relações de afeto que eu construí. O que que aproximam duas pessoas? É o espaço físico ou os corações que estão unidos por uma relação de confiança e de afeto? Isso significa, gente, que não importa onde estejamos, o amor nos une. Ainda que amanhã eu esteja lá no plano espiritual, em vibração e amor, eu estarei ligado a vocês. Agradecendo pela oportunidade dos momentos que estivemos juntos fisicamente. Porque entendo o valor que esse momento tem na reconstrução e no fortalecimento dessas relações. Né? Então tem um, uma passagem do livro Céu e o Inferno, do Allan Kardec A segunda parte do livro Céu e o Inferno traz alguns depoimentos E aí tem um depoimento desse vô José Bre. Né? E é interessante porque ele, nesse depoimento ele trata da questão da honestidade Que tem a ver, esse ser que busca o caminho do bem Segue a lei de amor, justiça e caridade então a, a honestidade a ética a retidão tem a ver com isso com essa construção né então é nessa passagem a netinha quer saber do avô que já passou para o plano espiritual aí o avô diz assim olha como é que eu tô qual é a minha situação eu espio a minha descrença sofro por não ter aproveitado melhor o meu tempo na terra aí ele diz assim você precisa entender o que que é esse sofrimento Eu não estou falando desse sofrimento que você que vocês estão é, falando aí eu estou falando do do sofrimento de um espírito que constata que não aproveitou bem o seu tempo. Poderia ter aproveitado muito melhor. E aí a neta fica confusa, né? Como é que meu avô traz essa notícia para mim? Quando a gente sabe que em vida ele foi uma pessoa extremamente honesta. Era uma marca né, do seu caráter. E ele sofre porque não aproveitou? Se ele foi tão íntegro. E aí ele traz uma reflexão sobre a honestidade perante o homem, a honestidade perante Deus. Perante os homens. Eu fui uma pessoa que agi com retidão, nunca roubei de ninguém, nunca quis lesar ninguém. Só que, ele fala, há um abismo entre a honestidade perante os homens e a honestidade perante Deus. Não basta seguir as leis humanas. É preciso, antes de tudo, não transgredir as leis divinas. Ele fala das oportunidades inúmeras perdidas no trabalho para lapidar no seu coração a misericórdia, a compaixão, para resolver desavenças, né? Situações que ficaram mal resolvidas. Então, quando a gente fala de honestidade com Deus, é algo que toca na nossa intimidade. Vai além dos atos ali de uma relação social e das, daquilo que a humanidade enxerga. E nele, nessa reflexão, reconhecia que em muitas questões ele ainda patinou. Então, são sentimentos que a gente traz que precisa prestar atenção e trabalhar. Porque ali está o núcleo de dor e dos conflitos que a gente traz para a vida da gente. E inúmeras encarnações. Então, benignidade implica em ser um homem de bem. A pessoa benigna tem muito amor no coração e, ciente da verdade, exerce a lei de amor, de justiça e de caridade. Esse homem de bem, que é benigno, ele é honesto perante Deus. E aí o que, que a gente deve fazer? Policiar o nosso comportamento, os gestos, aquilo que a gente falou. Cuidado com as palavras, é principalmente dito no calor da hora. Tem hora que a gente está a ponto de explodir, para. Não é o melhor momento para diálogo. A calma, serena, busca o espaço de conversa que seja franca, honesta, mas dita com muito amor e com muita vontade de resolver as coisas. Ainda que o que você tenha que dizer vá doer um pouco para o outro, mas você não vai dizer com mágoa, com raiva, querendo ferir e agredir, mas com amorosidade e bondade tentando resolver. Faz uma diferença enorme a forma como a gente se dirige às pessoas, os gestos, o comportamento na hora. Refrear os pensamentos, refletir, repensar, reconsiderar e fazer diferente. Né? Então a gente deve oferecer a outra face, agindo de acordo com o Evangelho de Jesus, pois só será homem benigno aquele qual é o primeiro mandamento que Jesus falou, aquele que ama a Deus sobre todas as coisas e o segundo ao próximo como a si mesmo. Enquanto a gente não entender isso, e não vivenciar isso, vai ser difícil a gente ser esse homem de bem, benigno, que tem compaixão, que perdoa e que se abre também para ser perdoado e amado. Né? Então, já é, concluindo, né, a gente, lembrando aqui que na carta aos Efésios, Paulo fala para a gente viver de modo digno, tendo no Evangelho de Jesus o nosso alicerce, a nossa base. Que ela seja a base das nossas reflexões para a gente ter a serenidade, a tranquilidade e o discernimento para fazer as escolhas certas. Para vibrar os pensamentos adequados e os sentimentos adequados. Né? Esforcem-se sempre para conservar o espírito. Pelo vínculo de paz, que o que me une ao outro seja o afeto, a, a esse sentimento de paz, que eu entre nesse estado de pacificação íntima, para vibrar com o outro amor, para que eu não fomente discórdia e sofrimento, nem em mim, nem no meu próximo. Né? E aí ele diz para a gente ser humilde, ser dócil, paciente, nesse trato e nessa relação com o outro. E diz que o propósito. É que a gente não seja mais como criança, levada pelas circunstâncias, sem parar para pensar direito e refletir sobre os nossos atos e as consequências deles. Né? Que a gente cresça com Cristo seguindo a verdade em amor. Né? Então, ele fala que esse, o convite é para que a gente se liberte desse velho homem que ainda está muito pegado às coisas da matéria e que ainda está tão distante dessa verdade que o Cristo veio nos ensinar, desse amor divino. Para que a gente possa caminhar em direção a esse amor. Né? Então, trabalhe em algo útil, tendo o que repartir com quem necessita. Não saia da sua boca a palavra torpe, mas a palavra que seja útil e que edifique. Livre-se de toda a maldade, da amargura, da ira, da indignação, da cridaria e outras coisas mais. Então, está aí um caminho, uma orientação para a gente ter essa vigilância e identificar esses comportamentos e modificá-los. Né? Isso lembra a passagem, ele fala do perdão do credor incompassível, onde Jesus fala de um senhor que perdoa uma dívida enorme que um servo tinha, e quando esse servo sai da porta, acabou de ser perdoado numa uma dívida enorme, ele pega alguém que só lhe deve centavos e a chincalha, porque quer que aquela pessoa pague naquela hora, ela não tem condições. A pessoa, como ele, pede o um perdão, da dívida ou a extensão para pagar depois, ele é, ele é assim. E o que, que isso diz de nós? Né? Esse pai perdoa, nos concede números, aquela reflexão lá do começo. E o que, que a gente faz com isso? Né? então Você vê que Jesus não dá ponto sem nó Todas as reflexões dele têm muito a ver com os nossos comportamentos. E uma orientação muito segura para a gente começar a perceber que eles existem e modificá-los, entendendo qual é o caminho que eu devo seguir. Então, que a gente reconheça a verdade divina, porque ela aclara as nossas consciências, que a gente não tenha nenhum pudor e tenha muita humildade e simplicidade para entrar em contato com a nossa realidade íntima, percebendo aí os nossos sentimentos e os nossos pensamentos. Para saber fazer bom uso das construções que a gente já traz e que pode beneficiar e muito a nós e ao outro, mas, ao mesmo tempo, também, identificando o que precisa ser modificado. Né? E aí, Emmanuel conclui dizendo: Jesus veio dissipar as sombras e nós lhe negamos guarida. Trouxe-nos o amor e a paz, fizemos guerras e plantamos discórdia. Porém, ainda assim, Deus não nos priva da sua presença. Nos concede oportunidades de seguir caminhando em busca da nossa evolução. O divino benfeitor exemplifica o amor incondicional, sanando-nos as mazelas do corpo e da alma. Ensinando-nos a bondade e a renúncia como normas de justa felicidade. Então, que a gente reflita sobre isso. E para ajudar essa reflexão, né, que a gente já entra em estado de prece, eu pedi para o meu amigo aqui. Vai conseguir? Não? Então ele vai cantar a oração de São Francisco e a gente, na sequência, já faz a prece. Tá bom? Senhor fazei-me instrumento de vossa paz onde houver ódio que eu leve o amor onde houver ofensa que eu leve o perdão onde houver discórdia que eu leve a união onde Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza. Solado. Compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para Então, que a gente possa trazer a imagem de Jesus para os nossos corações, para as nossas mentes, quem quiser fechar os olhos, né? Jesus, querido Mestre, somos muito gratos por mais esse momento, onde a Tua luz, o Teu amor do Teu Evangelho, toda essa vida, aquece os nossos corações, amenizando as nossas dores, ajudando a curar as nossas feridas, fazendo com que as nossa mente serene e possa sentir todo o calor dessa acolhida que recebemos desde que chegamos nessa casa, que essa tua luz possa chegar ao alcance de tantos aqueles que necessitam nas inúmeras casas de acolhida daqueles que sofrem e que se encontram enfermos, que essa acolhida traga para cada um dessas criaturas alívio, conforto. Para que nesse planeta e nesse país tão amado que é o Brasil, possa reinar esse amor divino. Para que a gente possa fazer essa transição com muita segurança, com muita coragem, sempre cientes do tamanho da assistência que cada um de nós temos. Leva também, Senhor, esse amor para os nossos lares, e todos aqueles familiares e parentes e amigos que necessitam de um pouco de paz, de um pouco de equilíbrio, de harmonia, para que eles recebam também, junto com o teu amor, o nosso caloroso abraço, o nosso carinho, o nosso afeto. E assim, Senhor, agradecidos imensamente, terminamos esse encontro de hoje, pedindo que tu nos ampare nos momentos mais difíceis, para que a gente se recorde sempre e tudo o que aqui recebemos, e possamos, no momento de maior dificuldade, reacender a luz desse teu evangelho e desse amor nos nossos corações. Que assim seja, graças a Deus.